Quer dar subscribe? Não há nem botão notificação. A tonuné e você irá lá com informação bom o Ciami. Obrigada. Diretor de Educação Município de Ilha Duarte Braganza, Atolia Hirakme, relaciona a taxa de participação professor Cira e Município de Ilha Bacimo Vacina. Duarte Braganza Actuir, professor Cira e Município de Ilha Hamutukri Huntolu, Atus Ida Limanuresintolu, Nebe Educação Município de Ilha orienta on Atu Bacimo Vacina, onde ele atende estudante Cira e aula presencial. No Rússi número, né, professor Hamutukri Hun Ida Atus Nensa Nuresincia Maximo Ona Vacina. E até a data, a minha professora é 3.153. A minha orientação é que tem que ser uma vacina. A qual é dele? Tem que ser uma vacina, a tua tenda lá vai ser também. Eu vejo que é muito choro. Todo o loro, a update, que todo o loro é 51,34 professores, não é? Simona vacina. Significa que está 1.600 é já 9 professores, maca Simona Vacina. Também é uma razão reativa escola. O Rinlor dona 103 escolas. Não é uma que é direito para tu reativa. A mim se do caré de dia, escola não é uma que lá estamos a minha lista. A mim se haré que está aqui a minha responsabilidade quando o moço vai trono. Também é uma rede 103 escolas. Rússi 197 escolas. Foi 103 escolas, maca, prensa critério, atura ativa. Mas não tem responsabilidade. Tudare susi educação município de Ilha Tudu, procento lima nunuresin ida vírgula tunuresin hat, professor e município de Ilha Maximona Vacina. Enquanto ia lorança nunuresin lima fulan julho, Ministério da Educação, Juventude no Desporto, decide reativa a escola e município de Ilha Nobocau, tamba reba taxa participação professor Cira ba vacina máximo ona, no reba incidência infecção COVID-19 de Ilha Nobocau, la ia aumento significativo. Felicitas Borges, Zaime dos Santos, Ziamen.